estão mudando os meus costumes. E daqui a bem pouco tempo eu vou ser mesmo é do século passado. Se até lá no interior as raparigas não se chamam mais fuampas, e não se chama mais cueca de cirola, e nem os tênis se chamam mais quinapes, e já não tem mais matéria-prima pra fabricar as camisas volta ao mundo. E essas coisas lá do Paraguai são mais decentes que uma rabichola de jumento. Eu que sempre lhe dizia que aquele perfume dava suvaqueira e azia, mas você me chamava de cafona, dizendo que eu não entendia. Mas eu sempre insistia e comentava junto com Raimunda que usava o talco Rossi nos peitos e o sabonete leva na bunda. Nos peitos e o sabonete leva na bunda. Eu estou preocupado, pois as modernas estão mudando os meus costumes. E daqui a bem pouco tempo em você mesmo é do século passado. Se hoje em dia até quem é doutor não usa mais as calças faroeste, e ninguém leva mais nada macacunda, e nem beata usa mais corpete, nem se chama mais viado de baitinga, e gonorreia não é mais esquentamento, e essas coisas lá do Paraguai decentes que é uma rabichola de jumento. Eu que sempre lhe dizia que aquele perfume dava suvaqueira e azia, mas você me chamava de cafona, dizendo que eu não entendia. Sabonete leva na bunda.